Vietnam. I vam se tam kutim dan, uzdu nor, mutam za nor. A tua farda é muito bonita. Obrigada. Linda. Tu também. Tu também, mas depois vem o marido. Saia, ela rodou a saia, já recaiu. Aqui o pessoal da Aldeia Nova, aqui é um pessoal. Não são todos da Aldeia Nova, também é além de Gênesis. Aqui o pessoal de Mértola. Da Galícia. Você conhece o Pedro? Galícia. Conhece o Pedro Mestre, não conhece? Sim, a guitarra. Muito bem. É nada certo.
Miguel, então? O que é que diz aqui do resto de arquivos? Está a correr sem estrela. Espetáculo, não é? Olá! Eugeni, um minuto, cumprimento aqui o pessoal, está toda a gente a ver o Rancho de Antibes em direto. Ora, estão todos a ver o Rancho de Antibes em direto, toca a convidar que a gente quer a saída. É isso mesmo. E vamos ao baile, nunca pensei de vos encontrar aqui na Suíça. Ah, é verdade, o mundo é pequenino. É verdade. Ah, sim, é verdade, o mundo muito é bem, muito parabéns, pequeno. O vosso rancho está lindo, está muita gente aqui a dar muitas mensagens positivas, depois você tem que ver tudo, está bem? Obrigada, sim, sim. E a nossa cantadeira... Ui. Ela diz que ela tem mau feitio, mas ela tem um coração enorme. Eu sei que ela já maturou lá no verão. Foi ou não foi? Juraste para nunca mais. Bora, é isto. Boa. Thank you.
Está aqui alguém a perguntar se o rancho é do Ribatejo. Não, eles são do sul de França, são de Antibes, que fica pertinho de Nice. E representam o nosso Portugal de norte a sul. Tem esse pormenor, tanto que dançam músicas do Ribatejo, músicas do norte. E daqui mais um pouco eu já sei que eles também vão dançar o corridinho do Algarve. O rancho de Antibes. Estava aqui alguém a perguntar se vocês eram do Ribatejo. Eu estava a dizer que não. Todas as regiões. Exatamente. Estava a dizer que vocês são do sul de França, são de Nice, Antibes, não é? É que isso, é a vossa localidade, mas é pronto, para ser. E agora a música vai começar. Convém relembrar que o chão é encerado e escorrega muito, não é? É verdade. Ai, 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 quem escorrega também cai. Anda cá.
Eu não posso continuar.